exclusiva, a reportagem do Correio Santa Fé está nesse momento aqui na rodovia Cruz da Cunha, onde nós tivemos um capotamento, algumas pessoas dentro do veículo. O SAMU já chegou por aqui, o pessoal está aqui. Aparentemente está tudo bem com vocês? Ah. Machucaram bastante, não, né? Vocês são de onde? Vocês são de onde? Eu sou de Rio Preto. Rio Preto? Minha quem... mãe é de Aparecida, do Capuá. Quem estava dirigindo? Ele. É. Como é que a sua mãe está? Como é que a senhora está, minha mãe não está muito bem. Ela está ali sendo atendida pelo SAMU, as crianças também. Quantas pessoas estavam? Eu, as crianças, minha mãe e ele. Vocês vinham de Rio Preto? Hã? Vocês vinham de Rio Preto? Nós estava indo para Rio Preto, minha mãe estava indo me levar embora. Você estava voltando de Rio Preto? Indo para Rio Preto. Indo para Rio Preto. Então está aqui, portanto, o pessoal que estava nesse veículo aqui, ó, agora com exclusividade, é o Jornal Correio Santa Fé. A senhora está sendo ali atendida agora também pelo SAMU de Santa Cruz do Sul. É. Tem mais um pessoal aqui. Ó. É o senhor que estava dirigindo? É. O que aconteceu, meu senhor? Não sei. Sinceramente, eu não sei. Você era de onde? Partido de Taboada. Partido de Taboada? É. O senhor estava voltando, indo para Taboada ou voltando para Taboada? Nós estamos vindo. Nós estamos voltando para Taboada. Voltando para Taboada. É. O senhor viu e perdeu o controle? É. Não sei como. Ah, é? Ele está indo para Rio Preto. O nome do senhor? Edmilson. Seu Edmilson, o senhor mais parece que eu estava voando para Rio Preto. Está aqui o SAMU, ó, acompanhando. Nós temos aqui três pessoas, duas crianças. Está aqui essa senhora, está sendo atendida aqui com alguns ferimentos. E o SAMU está também com exclusividade. Nós estamos aqui. O Corpo de Bombeiros também está chegando. Evidentemente, nesta tarde, agora, 14h, o veículo acabou saindo aqui da pista. Vinha vindo sentido Aparecida do Taboado a Santa Fé do Sul, Santa Fé do Sul, a São José do Rio Preto, quando o condutor perdeu o controle do veículo, vindo a capotar além do acostamento. A reportagem do Correio Santa Fé está nesse momento com exclusividade. O bombeiro está por aqui agora checando, o bombeiro acabou de chegar, nós já estamos aqui no local, checando se tem mais alguém, pelo menos duas crianças, três pessoas adultas estavam nesse veículo aqui. Ó. O bombeiro acabou de checar, não tem ninguém mais dentro do carro. É a reportagem do Correio Santa Fé. Foi muita sorte, esse pessoal não aconteceu uma tragédia, porque eles passaram aqui, ó. Se o carro entra aqui, ó, com certeza o estrago seria bem maior e aí se poderia até custar vidas nesse acidente. O carro vinha vindo sentido Santa Fé do Sul, sentido Três Fronteiras, o povo ia para São José do Rio Preto, quando aqui, ó, nessa altura, o veículo perdeu, o motorista perdeu o controle, ele tinha sentido Aparecida Taboada para São José do Rio Preto, quando perdeu o controle e saiu da pista aqui da rodovia Cruz da Cunha. Voltando aqui a câmera para você, ele vinha então sentido Aparecida Taboada, ó. Chegou aqui, ó. Você está vendo que as marcas da frenagem saindo da pista e capotando além do acostamento. O acidente aconteceu ao lado aqui de frente do cemitério Santa Cruz do Sul aqui, ó. A derrapagem, né? A freagem ou a frenagem fronteira. E o carro veio derrapando e veio vindo até parar aqui, ó, do outro lado. Parar aqui em cima dessa muleta. Com muita sorte, ele não entrou aqui debaixo. Aqui, portanto, o veículo é a reportagem do Correio Santa Fé com exclusividade nessa tarde de segunda-feira. O pessoal está tentando pegar alguns pertences. O veículo é exigido de tratamento. Aqui eu disse, o bombeiro chegando. Aqui tem o motorista que está sendo socorrido agora pelo Corpo de Bombeiros de Santa Cruz do Sul. Não penso que ele tenha aparecido Taboada, está sendo socorrido aqui pelo Corpo de Bombeiros, também pelo SAMU. O pessoal realmente fazendo esse trabalho. O bombeiro já acabou de chegar. E o pessoal está aqui, o senhor atendido dentro da viatura urbana aqui, portanto, o condutor do veículo, que é de Aparecida Taboada, perdeu boa parte aqui da carenagem do carro, realmente vindo para tudo quanto é lado, e enfim, a bateria caiu aqui, ó, lá dentro do veículo, bastante biscoitinho, tá com as crianças. Tirando o documento. Chegou a ver alguma coisa, mano? A gente vinha vindo, mas viu encapotando, eles vinham vindo de Aparecida Taboada, sentido Rio Preto. Ele estava vindo no sentido Rio Preto. Com das duas crianças ali, ó. E aí? As crianças tiveram ferimentos leves. A avó dele estava deitada, saindo sangue, eu pude. Muita sorte não bater aqui debaixo. Bate aqui, ó. Bate aqui nessa praga aqui, estava. Ninguém. E era fatal. Infelizmente, não. Que carro é esse aqui? Dá pra saber? Eu acho que é uma pampa, parece, né? Não, não é pampa, não. Não, tá aqui. Um Corolla preto, com placas. Aí de Aparecida Taboada, o pessoal está ali, ó. O pessoal está sendo socorrido e o Correio Santa Fé está aqui com esse comunidade. No momento, acompanhando, claro, todo o campo para retirar essas pessoas de dentro do carro aqui. Ó. Bombeiro, SAMU, fazendo aqui a força, né?
E agora outra viatura do bombeiro também. A senhora está sendo socorrida nesse momento. É o correio santafe.com.br. A informação precisa até você. Veículo capota aqui no perímetro urbano, praticamente de Santa Fe do Sul. Os documentos estão sendo checados ali. Estão sendo socorridos aqui pelo Corpo de Bombeiros, também pelo SAMU.